Esta é a segunda etapa da campanha nacional de vacinação contra o sarampo. O público-alvo, jovens de 20 a 29 anos, que precisam ter duas doses da vacina. É um público que não está com as vacinas, com o esquema ideal de vacinas. Eles precisam ter duas doses da vacina tríplice viral na carteira de vacinação. E é o público que mais tem ocorrido casos de sarampo no Brasil. Dados do Ministério da Saúde apontam que em 2019 foram notificados 53 mil casos suspeitos de sarampo. Destes, pelo menos 11.800 foram confirmados. Franciele explica que aqui no Paraná, centenas de casos já foram confirmados. Até o último boletim epidemiológico do Paraná, do dia 6 de novembro, nós estávamos com 316 casos de sarampo confirmados no estado, concentrados principalmente em Curitiba, região metropolitana. Desses casos, 175 eram de jovens de 20 a 29 anos. É preciso ficar atento aos sintomas da doença. Febre alta, acima de 38, acompanhado daquela reação vermelha no corpo que nós chamamos de exantema, tosse, coriza e conjuntivite. O dia D desta segunda etapa de vacinação contra o sarampo para pessoas de 20 a 29 anos vai acontecer neste sábado, dia 30, a partir das 9 horas da manhã até as 3 horas da tarde, em todas as unidades de saúde de Pato Branco. Desta vez, não haverá atendimento nem atividades na Praça Presidente Vargas, por conta da preparação do Natal. Apenas as unidades de saúde é que estarão abertas das 9 às 3 horas da tarde.